Bom dia a todos. Queria inicialmente agradecer a presença e agradecer aí a participação de todos nesse momento de partilha. E eu vou fazer uma breve introdução aqui sobre o nosso webinar aqui, sobre o ecossistema Microsoft, né? E em seguida, nós vamos passar a palavra ao professor Fernando, da Microsoft, que irá conduzir o webinar aqui. Eu vou falar um pouquinho só sobre a dinâmica do webinar, correto? E em seguida daremos início. Falando um pouquinho sobre a dinâmica, a ideia aqui é que nós possamos fazer uma introdução aqui, né? De como vai funcionar nossas 2 horas aí de informações. Em seguida, a gente vai passar a palavra ao professor Fernando, que é um especialista Microsoft. E durante esses momentos, da introdução até a apresentação do professor Fernando, as perguntas podem ser enviadas ali via chat, que nós vamos fazer ao máximo para responder todas as perguntas e deixar bem claro aí esse momento de partilha de informações sobre o ecossistema. Falando um pouquinho sobre o principal objetivo aí do webinar, né? Um projeto que foi concluído agora no mês de julho de 2021 foi a unificação do ambiente Microsoft do grupo BEC. E agora nós temos todos os colaboradores dentro do mesmo ecossistema da Microsoft, o que nos permite uma integração, um processo de colaboração bem amplo. E a ideia aqui é a gente trazer um pouquinho desses serviços, onde a gente consiga ter uma maior eficiência no dia a dia, um melhor nível de colaboração entre as equipes, seja do escritório central, seja das unidades de missão. Então, esse é o principal objetivo do treinamento de hoje. Então, só para a gente passar a palavra aí para o professor Fernando, o nosso público hoje são todos os nossos colaboradores aqui do Grupo BEC, e a gente vai passar um pouquinho sobre as pautas de ecossistema do Office 365. Nós vamos falar um pouquinho sobre a introdução ao Teams, né? A gestão de equipes e o ambiente de trabalho moderno. São pautas que o professor Fernando vai passar aí em cada uma delas. E eu espero que este treinamento seja muito proveitoso e seja o início de outros treinamentos que a gente consiga trazer para o grupo, ok? Eu encerro aqui a introdução, eu vou passar a palavra ao professor Fernando e vamos aí respondendo todas as dúvidas que tiverem no chat. Muito obrigado e que façam um bom proveito do treinamento. Olá pessoal, bom dia, sejam todos bem-vindos. Espero que seja uma interação bem bacana essa pela manhã. Bom, a ideia aqui hoje é a gente falar um pouquinho desses tópicos que o Eduardo trouxe, mas bem mão na massa mesmo, entrando já no ecossistema do Office 365, trazendo algumas perspectivas de uso, pensando aí no que a gente já vem vivendo, né, há algum tempo. A gente já vem nesse período pandêmico aí há 1 ano e meio, mais ou menos, né, esse trabalho presencial, junto com híbrido, em casa. Então, a ideia aqui é a gente explorar essas ferramentas mesmo, explorar essa percepção, essa percepção de uso, né, das ferramentas como uma forma de auxiliar no nosso dia a dia, de auxiliar nos nossos processos, né? Quando a gente fala em ferramenta, a gente tem que pensar em algo que nos ajuda, em algo que nos proporciona a facilitação e a potencialização de processos, né? Então, a ferramenta ela não pode ser um problema, ela tem que ser um auxílio para a gente, uma ajuda para a gente, tá? Então, a ideia é que a gente comece mesmo no ecossistema do Office
365, tá? Eu estou abrindo aqui o meu ambiente demonstrativo e vou mostrar algumas coisas para vocês. Vou compartilhar minha tela aqui com vocês, tá bom? Para a gente começar. Bom, as perguntas a gente está de olho nos comentários aqui. Se vocês tiverem alguma dúvida durante que eu estou passando, né? Ou quiser deixar para posteriormente, eu vou também deixar um tempo aí garantido para interações, para tirar dúvidas, tá? Então, adianto já que a gente não vai conseguir abordar tudo, porque é muita coisa. Tive que fazer algumas escolhas, dar enfoque em algumas coisas aqui, tá? Então, são muitos recursos que a gente tem, mas a gente pode direcionar aí para algumas páginas que podem auxiliar vocês posteriormente. A gente tem páginas de tutoriais, treinamentos, autoinstrucionais, que podem dar uma luz aí caso vocês queiram utilizar, ou se aprofundar em outros recursos que a gente não trate aqui hoje, beleza? Vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Peço só um minutinho. Bom, creio que vocês já estão visualizando aqui, né? Eu gosto de começar nesse ambiente para a gente ter uma ideia, bem abrangente. De quando a gente fala em serviço em nuvem, né, do que a gente está tratando desse serviço em nuvem, né, do que a gente está experienciando aqui trabalhando em nuvem, né? Quando a gente fala de Office 365, o Office 365 ele é como se fosse um ecossistema de soluções. Então, quando você entra lá no office.com, se loga com o seu e-mail institucional, você vai ter acesso a esse ecossistema de soluções que é o Office 365. No caso aqui, a gente está em um ambiente demonstrativo, tá? Aqui é fictício, a gente criou esse logo, esse nome, então é algo para fazer demonstrações aqui dentro mesmo, tá? Mas basicamente, a gente está tratando, por mais que o público aqui seja de colaboradores, educadores, um pessoal da parte administrativa. Quando a gente está falando do Office 365 para instituições de ensino, a gente está falando de um Office 365 para educação, que é totalmente de um Office 365 que você assina lá particular ou de uma empresa, de um setor corporativo. Tá? Então, isso vale bastante já começar dizendo. Tá? Então, o Office 365 ele é esse ecossistema de soluções online, em que você consegue aí, trabalhar os recursos via web, no navegador mesmo, tá? Isso traz uma perspectiva bem interessante de uso, te dando a possibilidade de acessar de qualquer lugar, né, a sua conta e poder trabalhar em qualquer máquina, né, podendo trabalhar no mobile também, celular, tablet. Então, isso traz uma perspectiva de trabalho bem interessante. O enfoque hoje vai ser no Teams, né, mas eu já vou explicar o porquê disso, mas eu vou dar uma passada aqui, pelos recursos que estão disponíveis, tá? Então vamos lá. Quando a gente entra aqui no Office 365, a gente logo aqui acima, a gente tem a famosa tríade de produtividade, né? Então, Word, Excel, PowerPoint, a gente consegue ter acesso a eles aqui, no modo web. Então, eles são bem completos, tá? Você consegue fazer tudo que você precisa para fazer um documento de texto, uma planilha ou uma apresentação, você consegue aqui no Word, Excel, PowerPoint via web. A experiência mobile é importante que vocês baixem o aplicativo, né? No mobile, no celular, o funcionamento ele é um pouquinho diferente, tá? Então, no mobile, o funcionamento você precisa baixar cada aplicativo que você queira utilizar, tá? Mas no mobile é a mesma coisa, baixou o aplicativo, se loga com o seu e-mail institucional, que você passa aí a ter acesso aos arquivos, aos recursos que você estava trabalhando no computador, tá?
Logo em seguida, a gente tem aqui uma caixa de e-mail do Outlook, em que é, basicamente é seu mensageiro. A gente tem também um OneDrive. Cada um de vocês tem um tera de espaço nesse OneDrive para armazenar arquivos que vocês estejam produzindo no trabalho, arquivos de projetos, enfim. O OneDrive te dá um espaço bem interessante, né? Um tera é um espaço bem considerável aí que vocês podem armazenar arquivos. A gente tem o OneNote, que é um caderno de anotações digital, tá? Esse OneNote, ele é um caderno que você consegue sistematizar informações, tá? Ele é um caderno que você consegue sistematizar e organizar diversos conteúdos. Ele é um caderno para uso pessoal, né? Esse OneNote aqui especificamente para uso pessoal, que você pode compartilhar páginas e sessões com outras pessoas. Então, ele te dá uma perspectiva bem interessante de uso, tá? Bom, SharePoint, o SharePoint ele é como se fosse a nuvem institucional. Então, tudo o que você compartilhar numa equipe, por exemplo, você está compartilhando no SharePoint. O SharePoint ele é o que arquiteta todo o ambiente colaborativo por trás. Então, compartilhei um arquivo lá com a minha equipe no Teams, você tem a possibilidade, né? Tem a possibilidade, não. Na verdade, você está compartilhando esse arquivo em um espaço alocado no SharePoint. Mas isso acontece de maneira automática, tá? Então, o SharePoint é a nuvem institucional que arquiteta todo esse ambiente colaborativo. E aí, a gente tem aqui, mas a gente tem aqui o Teams. Então, o Teams, ele não é apartado do Office 365. O Teams, ele é um recurso presente no Office 365. Mas como característica principal, ele tem essa versatilidade de ser um hub. E o que é um hub? É um espaço que conecta pessoas e ferramentas. Então, o Teams, ele é como se fosse a cola desse ecossistema que a gente está chamando, né? Desse ecossistema do Office 365. Então, no Teams, a gente consegue conectar pessoas por meio de equipes. Dentro dessas equipes, a gente consegue trabalhar com essas ferramentas citadas aqui. Eu posso, na minha equipe, compartilhar um arquivo de Word e a gente, na equipe, editar junto esse arquivo de Word, esse arquivo de Excel, esse arquivo de PowerPoint, tá? Então, traz uma perspectiva muito boa, muito interessante de trabalho colaborativo. O Teams ele foi criado para o trabalho colaborativo. No caso, a gente está falando aqui do Teams para educação, né? Então, mesmo o Teams para educação, a gente vai ver que tem recursos específicos ali para o processo de ensino, de ensino e aprendizagem, né? Para interação professor e aluno, aluno e aluno, mas uma instituição de ensino ela não funciona só com a sala de aula, né? Ela funciona com toda a parte administrativa também. E a gente vai ver que a parte administrativa pode ser rodada tranquilamente dentro do Teams, nesse espectro de trabalho colaborativo. Vocês vão ver que o Teams ele foi realmente pensado para o trabalho em colaboração, beleza? Logo, a gente já entra nele. Eu vou só finalizar alguns tópicos aqui. A gente tem o Sway, que é uma ferramenta de apresentação e de organização de conteúdo, bem interessante, né? O Sway ele é uma ferramenta que você pode criar, né? Criar apresentações, organizar conteúdo de maneira fluida. Se você quiser organizar conteúdos na forma de um blog, de uma revista eletrônica, você consegue fazer isso com um clique e arrasta dentro do Sway. O Forms, que basicamente, né, é para criação de formulários e questionários, então você consegue fazer questionários tipo prova de teste, com questões abertas, questões dissertativas, questões abertas e questões múltipla escolha, tá? Então ele tem várias formas de compartilhamento. Aqui o Forms, você consegue trabalhar de maneira integrada lá dentro do Teams também, mas aí numa perspectiva mais pedagógica, tá? A gente tem o Yammer, que basicamente é uma rede social da instituição, uma rede social interna. Se vocês abrirem o Yammer, vocês já conseguem interagir com a universidade local de cada um. Então, vocês conseguem fazer uma rede social
de trabalho mesmo, uma rede social profissional interna, tá? O Yammer, ele traz aí algumas perspectivas de uso de rede social mesmo, compartilhamento de mensagem, você pode criar grupos para trocar arquivos, então ele traz aí um aspecto bem interessante de uso, tá? Aqui embaixo a gente tem um Planner, eu não vou entrar aqui em Power Automate, né, que é um serviço, um aplicativo aí para automatizar processos, né? Não cabe a gente falar aqui por conta de tempo, enfim. E a gente tem o Planner. O Planner é uma ferramenta de gestão de projeto. Então, caso você utilize aí e gosta de trabalhar com projeto, né? Você quer gerir projeto com colegas, com outros professores, ou você que é professor quer gerir projetos com alunos, né? A fala com o professor a gente vai fazer em outro horário, mas o Planner é uma ferramenta super interessante para gestão de projetos, beleza? Bom, vamos entrar no Teams então. Aqui tudo isso aqui funciona via funciona online, funciona no modo web, tá? Então vocês conseguem trabalhar a partir do navegador tranquilamente e cada um desses aplicativos apresentados no celular você consegue baixar. E se você usa Android, você baixa na Play Store. Se você usa iPhone, você baixa na App Store, tá? Todos esses aplicativos estão disponíveis em ambas as plataformas. Para entrar no Teams é muito simples. A gente pode clicar aqui e o Teams ele vai ser aberto no navegador, tá? A gente tem também a experiência de trabalhar com o Teams instalado no computador. E eu recomendo bastante essa experiência de instalar o Teams no computador. Por quê? Instalando o Teams no computador, principalmente dentro de uma interação síncrona, dentro de uma reunião, a gente vai ter mais opções de interação, a gente vai ter mais modos de visualização e eu já vou mostrar isso para vocês. Então, quando a gente entra no Teams aqui, né, quando a gente está dentro do Teams aqui, a gente já cai diretamente na visualização das equipes que nós estamos presentes. Ou equipes que criamos ou que fomos inseridos, né? Então as equipes elas você consegue visualizar as equipes de trabalho aqui. Então qual que é o intuito do Teams? O intuito do Teams é trabalho colaborativo por meio da criação de equipes. Quando você cria equipe, você tem ferramentas para gerir a sua equipe que está alocada aqui dentro, né? E proporcionar o trabalho colaborativo. Mas o Teams ele não gira apenas em torno da criação de equipes. Você consegue se comunicar com as pessoas da sua instituição aí através do chat. Você consegue fazer gestão de calendário sem necessariamente estar associado à equipe, tá? Bom, para a gente instalar o Teams no nosso computador, nos três pontinhos aqui a gente tem opção baixar o aplicativo da área de trabalho, tá? Então, o aplicativo da área de trabalho aqui, a gente clica aqui e vai baixar para instalar o setup, né? Para instalar o arquivo para rodar no nosso computador, tá? Como eu tô, a gente está pelo StreamYard aqui, eu não estou utilizando o Teams para fazer a reunião com vocês, eu vou passar a experiência aqui para o Teams instalado, tá? Então, aqui eu estou saindo do navegador. Estou com o Teams instalado na minha máquina, beleza? Então a experiência é muito semelhante, mas com o Teams instalado, como vocês vão ver na reunião, a gente vai ter algumas opções a mais, tá? Então fica esse heads up aí, fica esse alerta, tá? Então com o Teams instalado, a gente vai conseguir aí ter acesso a mais funções. Então, ó, saí do navegador e estou aqui no Teams instalado no computador, beleza? Bom, antes da gente criar uma equipe, antes da gente ver como que cria uma equipe, ver essas funções dentro da equipe, né? Vale mencionar que não são todos vocês que estão habilitados a criar uma equipe, e aí por uma decisão da instituição, não há uma limitação da ferramenta, mas você, no Office 365, você consegue regular políticas, tá? Via administração de TI. Então, a instituição decidiu que não é todo mundo que pode criar equipes, tá? Se eu não me engano, esse recurso ele está, pelo que o Eduardo trouxe para a gente, o Douglas,
ele está restrito à criação de algumas pessoas especificamente, coordenadores, enfim. E se você for tentar criar uma equipe, vale entrar em contato aí com o pessoal de TI, para dar uma olhada dentro das permissões e possibilidades que vocês têm, tá? Bom, vamos lá. Bom, a gente tem aqui na parte inicial de equipes, as equipes que estão disponíveis para a gente, a possibilidade de criação ou ingressar em uma equipe, tá? Antes de eu entrar na equipe, eu vou aqui no chat, tá? Por quê? Não só de trabalho em equipe, a gente consegue se comunicar com as pessoas da nossa instituição, tá? Se a instituição, as pessoas entraram já no Teams, né? Se na instituição as pessoas estão utilizando, já está todo mundo com a conta ali institucional alocada no Office 365, aqui você consegue localizar qualquer pessoa da sua instituição para conversar com ela aqui no chat. E como é que funciona? É bem simples, né? No chat aqui, a gente tem a possibilidade de localizar as pessoas pelo nome. Então, se são pessoas da mesma instituição que a gente. Então, basta eu digitar o nome da pessoa, por exemplo, aqui. Eu vou conversar com o Cláudio. Não é preciso bater um papo com o Cláudio, que é da minha equipe aqui, ó, Cláudio Farias. Achei o Cláudio aqui e posso começar uma conversa com ele aqui no chat. Fala, Cláudio. Bom dia. Tudo bem? Então, comecei uma interação aqui, uma conversa com o Cláudio, tá? E notem, eu não precisei do e-mail dele, não precisei do número de telefone dele, não precisei abrir uma equipe no WhatsApp, abrir um grupo no WhatsApp com ele, tá? Isso é algo que auxilia demais no nosso dia a dia, né? Nesse período que a gente passou a trabalhar em casa, trabalhar remoto, a gente misturou ferramentas de uso pessoal, com ferramentas, com mensagens, com a nossa vida profissional, tá? Então o Teams ele tem a possibilidade, né? Ele te traz essa possibilidade de centralizar a sua vida profissional num local. Então você quer falar com alguém da sua instituição, da sua equipe, você pode achar a pessoa aqui dentro do Teams e conversar com ela. Sem precisar adicionar no Telegram, no WhatsApp ou qualquer outro aplicativo do celular que comumente a gente utiliza para uso pessoal, né? Então isso pode ajudar demais a nossa vida. Então o chat ele está aqui para isso, justamente para auxiliar a gente nesse processo do dia a dia. Uma outra possibilidade é a criação de grupos aqui dentro do chat. Então assim como eu crio grupos lá no WhatsApp, lá no Telegram, aqui no chat eu consigo criar grupos também. Eu posso vir na canetinha aqui em cima e adicionar pessoas a esse grupo. Então, eu vou criar um grupo aqui com o Cláudio, com a Maria e com, deixa eu ver aqui, com o Bruno. Não, o Bruno não tem. Eu nunca lembro os nomes das contas demonstrativas aqui. Deixa eu ver, vou criar aqui com o Arthur também. Então, estou criando um grupo, eu e mais três pessoas. Posso dar um nome para esse grupo aqui. Então, sei lá, vai ser o grupo do projeto financeiro, tá? Beleza, criei um grupo, vou deixar a mensagem aqui. Fala, pessoal. Bora bater um papo sobre nosso projeto? Beleza. Maravilha. A gente mandou mensagem. A mensagem está em grupo. As três pessoas aqui que eu coloquei receberam. Detalhe que no chat eu posso iniciar uma chamada de vídeo ou de áudio diretamente com essas pessoas, tá? Então eu posso tanto individualmente aqui com o Cláudio clicar no telefoninho ou na câmera, a câmera para começar uma chamada de vídeo, né? O telefoninho uma chamada de voz. Ou com um grupo aqui, mesma coisa. Telefoninho, chamada de voz, câmera, chamada de vídeo. Posso clicar aqui e já abre uma reunião diretamente. A criação de grupo aqui no chat substitui a criação de equipe aqui em equipes? De maneira alguma. No chat a gente tem uma perspectiva de uma interação pontual, de uma conversa aqui no chat entre grupo,
tá? Nas equipes, a gente tem a possibilidade da criação de uma equipe que vai ter ferramentas para mediação do trabalho colaborativo, beleza? Então, é importante a gente trazer essa perspectiva aqui, tá? Vou dar uma pausa antes da gente criar a equipe e ver se tem algumas perguntas aqui, tá? Então, deixa eu ver aqui as pessoas que perguntaram. Professor, Oi. eu vou colocar na tela aqui algumas perguntas que já foram feitas, e aí, se o senhor puder ir respondendo, e aí, eventualmente, no final da apresentação, enquanto tiver mais perguntas aí no chat, a gente vai respondendo no final. Mas eu já vou colocar algumas na tela, tá bom? Tá bom, beleza. Vamos ver se tem. Eu queria só dar uma pausa antes de entrar aqui. Joeliton, é possível, mas eu não vou entrar nisso agora, senão a gente vai desviar muito do tema. Mas eu vou deixar a documentação de Excel para você dar uma olhada depois. Posso deixar aí nos comentários, posso deixar o link no chat, tá? Eu não vou abrir lá o Excel agora e entrar nisso, senão a gente vai acabar desviando muito do que a gente vai tratar aqui, beleza? Mas eu passo toda a documentação do Excel aí para vocês. Já vou tratar isso no agendamento de reunião, Gleison. Então, na reunião, o organizador, né, consegue ter toda essa capacidade de gestão de quem vai ser apresentador e quem vai ser participante. Quando eu entrar em reunião, eu vou tratar disso e trago esse assunto novamente, beleza? Logo mais a gente vai tratar disso aqui. A Cláudia perguntando, faço gravações de aula de aluno PCD e envio para o OneDrive. É feita no celular e o volume fica ideal. Porém, quando mando para a nuvem, a mesma fica com um volume muito baixo. Olha, Cláudio, questão de gravação, decibéis, ela gira em torno da qualidade do vídeo. Não é uma questão da nuvem, mas sim qual a qualidade desse vídeo que você está gravando, tá? E varia muito, porque você gravou do celular, subiu no OneDrive, e de qual computador, de qual aparelho esse aluno está recebendo esse vídeo gravado. Então, não é uma questão da nuvem, mas é muito mais uma questão de qualidade de vídeo e do aparelho, que o aluno está acessando e do aparelho que você está gravando. Cada aparelho tem uma configuração de áudio diferente. Então, tem que analisar no aparelho do aluno e no seu aparelho como que você está gravando, né? Como é que está sendo gravado, como é que está sendo feita a captação desse áudio também. É ideal em gravação, se possível, a gente ter um microfone direcionado para a gente. Por exemplo, aqui eu utilizo um microfone de mesa direcionado para mim. Para gravação ajuda bastante na captação do áudio, tá? Então tem muitas variáveis aí. Infelizmente não é algo que você resolva na nuvem, tá? Algumas vezes após utilizar o Teams e sair, tenho dificuldade de utilizar chamadas de aplicativos de telefone, como Line, WhatsApp. Alguma dica? Miguel, nunca ouvi falar nisso. Talvez dê alguma olhada nas restrições e configurações do seu aparelho, porque isso não é para acontecer, não. Tá? Então, provavelmente você esteja falando, pelo celular, né? Celular, o uso é normal. Você pode entrar numa chamada de vídeo, sair, fechar e começar uma chamada em outro aplicativo. Provavelmente seja alguma limitação do seu aparelho, nada relacionado ao Teams, porque o Teams não limita o uso de outro aplicativo, no smartphone, tá? Bom, vamos dar sequência aqui então. Vamos entrar aqui nas equipes, tá? E aí nas equipes eu vou explorar alguns recursos para o trabalho colaborativo. Eu vou fazer a criação de uma equipe junto com vocês, mas vale lembrar que não é todo mundo que consegue criar a equipe. Mas, de qualquer maneira, eu vou fazer a criação aqui para vocês terem uma ideia de como funciona, tá? Então eu vou vir aqui em criar uma equipe ou ingressar nela. E a gente está falando do Teams para Educação, tá? Quando eu clico aqui em criar equipe,
A gente tem basicamente quatro tipos de equipe aqui no Teams para Educação. A gente tem a equipe do tipo classe, tá? Em que é uma equipe com recursos pedagógicos para interação. A gente tem a equipe PLC, que é uma equipe de trabalho entre professores. E a gente tem uma equipe administrativa aqui, equipe de desenvolvimento escolar também, tá? E a gente tem a equipe do tipo outro. A equipe do tipo outro, geralmente é uma equipe que alunos conseguem criar, é uma equipe mais padrão, ela não tem nenhuma definição e funcionalidade específica, beleza? Então, a equipe do tipo outro é uma equipe mais padrão, ela não conta com nenhuma funcionalidade especial específica, mas é uma equipe que proporciona aí possibilidades de interação, beleza? O que eu gosto de explorar aqui? Por mais que a gente tenha uma equipe administrativa e a gente pode criar a equipe aqui, a lógica das equipes, o funcionamento é o mesmo, tá? Então, tanto uma equipe do tipo classe, como uma equipe de grupo de trabalho de professor, como uma equipe administrativa, a interface ela vai ser muito parecida, tá? A diferença é que, por exemplo, aqui, na equipe do tipo classe, a gente vai ter uma perspectiva de recursos muito maior, porque a gente está contando aí com recursos pedagógicos, então a gente vai ter um espectro de recursos bem maior e a gente vai ter funcionalidades especiais aqui nessa equipe. Tá? Por exemplo, quando eu chamo uma reunião de dentro do canal de uma equipe, aqui na equipe do tipo classe, todo mundo da equipe recebe essa reunião no calendário já. Essa é uma funcionalidade específica da equipe do tipo classe, tá? Eu não vou criar ela com vocês aqui, mas se vocês quiserem utilizar essa equipe do tipo classe posteriormente para um trabalho administrativo, é possível, porque as ferramentas pedagógicas elas podem ser utilizadas para gestão de pessoas na equipe também, normalmente, mesmo que essa equipe não seja uma equipe pedagógica, tá? Então isso pode trazer aí uma perspectiva bem interessante de uso, beleza? Então, caso vocês queiram utilizar a equipe pedagógica para o trabalho administrativo, também é possível, tá? Eu vou criar com vocês aqui uma equipe administrativa. Criar uma equipe é muito simples, basta clicar nela. A gente vai ter aqui a possibilidade de dar o nome para a equipe. Então, eu vou colocar a equipe aqui. Vou colocar aqui, deixa eu ver. Equipe administrativa demo feedback. Posso colocar uma descrição para essa equipe e definir a privacidade. Equipe privada, só os proprietários da equipe, ou seja, criadores e quem que o criador define como proprietário da equipe consegue adicionar membros. Equipe pública, ela vai ficar à disposição aqui para qualquer pessoa ingressar. Então, se você está montando uma equipe administrativa do seu departamento, da instituição, é interessante que seja uma equipe privada, tá? Porque aí só os coordenadores vão adicionando pessoas para dentro dessa equipe, beleza? E dou um próximo aqui. Dando um próximo, a gente vai ter a possibilidade de adicionar pessoas a essa equipe. A diferença de uma equipe administrativa para uma equipe do tipo classe, quando eu adiciono pessoas, a nomenclatura é membro e proprietário, tá? Membros são pessoas que elas não vão ter a capacidade de gestão da equipe, elas não vão conseguir adicionar uma pessoa, elas não vão conseguir gerir um conteúdo, né? Os proprietários, sim, tá? Então, aqui eu defino. Geralmente, coordenadores da equipe acabam sendo proprietários da equipe, né? E a equipe como um todo acaba entrando como um membro. Então, por exemplo, eu vou trazer aqui pessoas para dentro da minha equipe. Vou colocar o Cláudio, vou colocar a Maria, vou colocar o Arthur. Deixa eu ver quem mais eu posso trazer aqui. A Ana Lúcia, a Helena, o Ian. Deixa eu ver quem mais dá para trazer. O Elia, o Augusto e o Elias. O nome, eu estou digitando o nome de pessoas que fazem parte da minha instituição. Por quê? Que só digitar o nome aparece? Porque está todo mundo no mesmo ecossistema ali do Office 365, então as pessoas já são reconhecidas. Digitei o nome de todo mundo, clico aqui em adicionar.
Cliquei em adicionar, eu defino o que as pessoas vão ser na equipe. No caso aqui, eu e o Ian somos coordenadores dessa equipe administrativa que está sendo criada. Então, eu vou colocar aqui, ó, que o Ian, ele é proprietário. Então, o Ian, ele vai ter a mesma capacidade que eu de gestão da equipe. Ele vai poder excluir a equipe, adicionar membros, excluir membros. Tá? Todas as outras pessoas, elas são membros da equipe. Então, elas não vão ter essa capacidade de gestão. Dou um fechar aqui. Dei um fechar, olha só, a equipe ela já está criada. Então, quando eu crio uma equipe, e seja essa equipe qual for, seja uma equipe do tipo classe, PLC ou administrativa, a equipe ela vai vir com um canal geral aqui, que é o canal padrão. Tá? Então, uma equipe no Teams, ela se organiza, se divide em dois níveis. O canal, aqui, tá? E dentro do canal, a gente tem as guias de interação. E aí eu vou entrar com calma em cada um desses. Mas toda equipe criada, ela tem um canal padrão que se chama canal geral. E o que, que são os canais? Os canais são formas de subdividir e ou suborganizar essa nossa equipe criada. Por exemplo, eu criei uma equipe administrativa da UBEC. Dentro do setor administrativo, a gente tem diferentes áreas. E aí eu posso criar canais dessas diferentes áreas específicas. Por exemplo, então eu vim aqui, equipe administrativa, eu posso vir nos três pontinhos ao lado do nome da equipe aqui, ó, adicionar canal, e clico aqui. Adicionar canal, eu consigo, então, criar novos canais. E aí vamos, por exemplo, na parte de administrativo. Vamos colocar que a gente tem aqui setor financeiro não, vamos colocar aqui parte de projetos, tá? Eu posso colocar aqui, ó, mostrar esse canal automaticamente na lista de canais de todos. Então, quando eu habilito isso e clico em adicionar, o canal ele vai aparecer aqui na esquerda, ó, tá vendo? Eu tinha um canal geral e agora eu tenho um canal projetos também. Então, um canal geral, ele tem as suas guias de postagem e arquivos específicas, o canal projetos também. Então, vocês percebem que eu já consigo direcionar mensagens para cada canal especificamente de acordo com o assunto do canal. Então, eu vou tratar de projetos do setor financeiro. Eu venho no canal Projetos, venho aqui na guia Postagens e abro uma conversa aqui dentro da guia Postagens do canal Projetos. Posso criar mais canais. Vou aqui criar aqui, adicionar canal. Vou criar um canal aqui de pessoas e cultura. Sei lá, parte aí de RH, departamento pessoal, né? E dou um adicionar. Tem um novo canal aqui, Pessoas e Cultura, com seu espaço de postagem e arquivos também. Posso criar mais, vou criar aqui mais um, vou criar aqui um canal, deixa eu pensar, aqui, criar um canal de infraestrutura e TI. Beleza, canal padrão, acessível a todos, habilito aqui e adicionar. Então, esses canais que eu criei são canais padrão, ou seja, todo mundo que foi inserido nessa equipe consegue visualizar esses canais e interagir com esses canais. Existe uma outra possibilidade de criação de canal, quando a gente vem aqui em adicionar canal, que é o canal privado. O que é o canal privado? É justamente o que o nome quer dizer. Se você tem um canal que somente algumas pessoas podem mexer nele. Por exemplo, setor financeiro. Setor financeiro, muitas vezes, trata com dados sensíveis de colaboradores, de pessoas da instituição. E só quem trabalha no setor financeiro pode ter acesso a esses dados. Tá? Então, eu vou criar um canal privado do setor financeiro. Vou dar um próximo aqui. Quando eu crio um canal privado, ele me pergunta quem da sua equipe que pode ter acesso a esse canal privado.
Então, quem que já foi adicionado à equipe que vai poder mexer e trocar dentro desse canal privado? E eu posso começar aqui, ó. E eu posso digitar o nome das pessoas. Então, eu vou falar aqui, ó. Quem pode participar desse canal privado é o Cláudio, tá? E a Ana, que são as pessoas que cuidam do financeiro. E vou dar um adicionar aqui. E aí eu posso definir essas pessoas como membros ou proprietários do canal. Mesma coisa, se a pessoa é proprietária do canal, ela vai poder trazer outra pessoa para dentro. No caso, como eu, proprietário que estou criando, vou deixar os dois como membros. E vou adicionar o outro coordenador também, que é o Ian, tá? Então, o Ian, vou adicionar ele aqui também, porque ele já é o outro coordenador da equipe, e vou colocar ele como proprietário também. Então, o que eu estou fazendo aqui? Eu estou criando um canal que lida com dados sensíveis, né? Estou deixando ele privado. Só essas pessoas da equipe que eu adicionei a esse canal vão conseguir visualizá-lo e interagir com ele, beleza? Vou dar um concluído aqui. Então, ó, na criação de canais, a gente tem a possibilidade de organizar ainda a nossa equipe em diferentes temas, tá? Dentro de uma equipe é possível serem criados até 250 canais. Então você pode fazer até 250 divisões dessa, tá? E aí, como eu falei, cada canal vai ter a sua parte de postagens e parte de gestão e compartilhamento de arquivos, tá? Então eu posso vir no canal geral aqui, abrir uma nova conversas na guia postagens do canal geral. E dar as boas-vindas às pessoas. Fala, pessoal. Bem-vindos ao nosso escritório administrativo virtual. Posso aqui, ó, quando eu dou um arroba numa frase, eu posso mencionar alguém ou posso até mesmo mencionar a minha equipe como um todo. Quando eu faço isso e mando a mensagem, todo mundo vai receber, todo mundo que é da equipe administrativa, demo back, vai receber a notificação dessa mensagem aqui, ó, no botãozinho de atividade. Esse botãozinho aqui é como se fosse aquele botão de notificação das redes sociais que a gente utiliza, tá? Então, esse botão aqui a gente tem a possibilidade de visualizar alguma mensagem quando alguém menciona a gente, quando alguém traz alguma mensagem para a gente, quando alguma coisa acontece na equipe, tá? Tem uma pergunta do Ricardo aqui que veio, que é qual a diferença na estruturação das áreas enquanto equipes ou canais? Bom, a diferença, Ricardo, é que se você estrutura as áreas dentro de uma equipe só, todo mundo consegue trabalhar dentro de uma única equipe. Se você vai criar cada área em diferentes equipes, você pode deixar uma equipe específica para cada área. Então, por exemplo, se eu vier aqui, ó, deixa eu voltar no equipes aqui para você ver. Tá vendo, ó? Equipes são essas formações aqui. Então, eu posso, se eu for criar uma equipe para cada área, eu posso criar uma equipe para projetos, uma equipe para pessoas e cultura, uma equipe para infraestrutura e TI e uma equipe para o setor financeiro. Então, em vez de ter uma equipe, eu vou ter quatro. E aí exige um trabalho de gestão um pouco maior de quatro equipes diferentes. Se eu concentro as áreas dentro de uma única equipe, eu consigo gerir tudo daqui. Pensando num trabalho de coordenador, pensando nas pessoas envolvidas, talvez seja mais fácil ter uma equipe. Mas se você quiser separar cada área numa equipe diferente, né, não querer concentrar aqui nos canais, a escolha é de quem está fazendo a equipe, a escolha é de quem está gerindo esse ambiente, tá? Aqui eu só estou trazendo exemplos. Precisa ser assim? Não. É só um exemplo aqui que eu joguei, um exemplo que eu dei de cabeça aqui. Se você quiser separar esses setores, cada um sendo uma equipe, a escolha é de vocês, tá? A única diferença é que, por exemplo, vou criar uma equipe de infraestrutura e TI. Aí, equipe de infraestrutura e TI eu posso separar em setores específicos de infraestrutura e TI.
Então, sei lá, suporte ao aluno, suporte aos colaboradores, enfim, né? Eu posso criar mais sessões específicas se eu tiver uma equipe aqui específica de infraestrutura e TI. Então, depende da abordagem que você vai dar. A diferença está dentro da sua intenção quanto à criação da equipe, beleza? Bom, e aí, como eu falei, cada canal, então, tem a sua área de interação, tem as suas guias de interação. Então, ó, no canal geral, coloquei uma mensagem no canal geral. Essa mensagem, ela não está aparecendo no canal de infraestrutura, não está aparecendo no canal de pessoas e cultura. É, ela está aparecendo no canal de postagens do canal geral, na guia de postagens do canal geral. Nos outros canais, essa mensagem, ela não está aparecendo, beleza? Porque eu consigo agora, com os canais, direcionar mensagens específicas dentro de cada canal, tá? Para mostrar essa perspectiva de interação, eu tô logado aqui com o Cláudio, tá? Então, o Cláudio foi uma pessoa que eu adicionei, eu tô logado na conta dele aqui também. Eu vou colocar um fundo escuro aqui para vocês diferenciarem quando eu tiver logado com o Cláudio, quando eu tiver logado com o Fernando, tá? Aqui é só para vocês verem como que as pessoas recebem as ações que nós estamos fazendo dentro da equipe, beleza? Então, vamos lá. Deixa carregar o Teams do Cláudio. Aqui com o Cláudio, eu estou com a experiência no navegador, tá? Na experiência via web. Então, ele vai aparecer, ó, tem um aplicativo para o Windows, eu já estou utilizando o aplicativo aqui com a minha conta. Vou deixar ele carregar. E beleza, ó, abriu o Teams do Cláudio, tá? Aqui, ó, tô como Cláudio Farias aqui. Vou até mudar o fundo para não confundir para vocês, tá? Então vou vir aqui em configurações, vou deixar fundo escuro, beleza? Então quando eu tiver com fundo escuro, eu tô trabalhando com a conta do Cláudio, tá? Então, ó, vou, ó, no feed de atividade do Cláudio, no botãozinho do sininho, ó, Fernando mencionou equipe administrativa. Então, o Cláudio recebeu aí a menção dessa equipe administrativa e ele já é levado diretamente para a mensagem que o Fernando, no caso eu, coloquei, né? E aí ele pode curtir a mensagem, dar um amei, responder a mensagem. Então, ó, já apareceu aqui para mim. Eu dei um curtir, ó, Cláudio Farias reagiu à sua mensagem. Então, eu, Fernando, fui notificado que o Cláudio curtiu. E posso dar um responder aqui com o Cláudio, tá? Então, ó, o feed de atividade já me levou direto para a mensagem em que eu fui mencionado, que no caso a equipe que eu estou foi mencionada. Então, vou dar aqui um arroba. Fernando, muito obrigado pela criação da equipe e pelas boas-vindas. Beleza, ó, o Cláudio respondeu a mensagem que eu coloquei, tá? Basicamente, é assim que funciona na guia postagens, é um mural de interação, de postagens. Eu posso responder a uma conversa ou eu posso vir aqui e iniciar uma nova conversa, e eu vou iniciar um novo bloco de conversas, tá? Bom, deixa eu mostrar alguma outra coisa aqui. Bom, vamos entrar na equipe com o Cláudio também. Vou dar um OK e vou entrar aqui na equipe administrativa. Então, percebam bem, o Cláudio, lembra lá, o Cláudio, ele foi adicionado na equipe privada setor financeiro. E aí tem uma pergunta do Douglas aqui no canal privado. Não é possível agendar uma reunião pela equipe? Existe alguma outra limitação? Não, a única limitação do canal privado é essa. Você não consegue agendar uma reunião no calendário, mas você consegue clicar aqui em reunir e reunir todas as pessoas aí, que estão nessa equipe privada, nesse canal privado, tá? Se as pessoas que estão no canal privado estão online e você clicar aqui em reunir, você vai abrir uma reunião direto com elas. Um jeito que não é uma limitação tão grande, na verdade. Geralmente, um canal privado vão ser um canal de poucas pessoas.
Você pode ir lá no calendário e marcar uma reunião entre essas quatro pessoas aqui. Você não precisa agendar uma reunião daqui de dentro do canal privado, tá? Essa é a única limitação que o canal privado tem, beleza? Fechado, então. Então vamos lá, equipe administrativa. E a gente está logado aqui com o Cláudio. Então, o Cláudio, olha, foi colocado no canal privado, setor financeiro, ele tem acesso a todos os canais. Tá? Então, lembrando, quando eu crio um canal aberto, todo mundo da equipe vai ter acesso a esses canais. Tá? Canal privado, só quem foi adicionado ao canal. Eu vou entrar com uma outra conta aqui. Vou entrar agora, deixa eu ver aqui. Vou abrir uma janela anônima. Vou entrar com a conta do Arthur, para vocês verem como que se dá essa relação de canal privado e aberto. Vou dar aqui no office.com. Vou me logar na conta do Arthur, que é um outro colaborador que eu adicionei aqui à equipe também, tá? Peço só um minutinho para vocês verem, entenderem bem como é que funciona essa interação entre canais, entre privado e aberto, tá? Vou logar aqui rapidamente. Beleza, já foi. Aí eu tô entrando no Office do Arthur, tô entrando como Arthur agora, ó. Então eu tô logado a minha conta como proprietário da equipe, coordenador Fernando Puertas, tô logado também como Arthur e como Cláudio, tá? Que é a conta de dois colaboradores. Deixa eu abrir o Teams aqui do Arthur também. E aí, beleza. Abrindo o Teams do Arthur, vou mostrar para vocês que o canal privado criado, o Arthur ele não consegue nem visualizar, muito menos interagir nesse canal. Então, quando você cria um canal privado, as pessoas que não foram adicionadas a esse canal não vão conseguir nem visualizar, eles não vão saber nem que existe esse canal privado. Então, isso cria uma perspectiva de criar grupos em uma troca privada, uma troca particular. Dentro da equipe, dependendo do escopo de trabalho, dependendo da necessidade do trabalho, tá? Então, ó, entrando aqui com o Arthur, ele já está visualizando as mensagens trocadas, ó. E para o Arthur, tá vendo, ó, o canal Setor Financeiro, ele nem aparece. Então, vou colocar o Arthur aqui com fundo escuro também. Então, quando eu tiver com fundo escuro, eu tô com um dos colaboradores, ou com o Arthur ou com o Cláudio. Beleza. Então, tá aqui, ó. Então, tá vendo? O canal privado, a gente nem tem ele, o Arthur, ele nem consegue visualizar aqui. Beleza? Bom, vou voltar aqui para a conta, para minha conta mesmo do Fernando, tá? Para a gente dar sequência aqui em algumas outras possibilidades dentro da equipe. Então, com os canais criados, ó, o Cláudio me mencionou, de novo, a menção eu vou receber. Deixa eu voltar para o Teams instalado. A menção eu vou receber lá no feed de atividade, tá? Então, ó, Cláudio mencionou você. Então, quando eu sou mencionado, aparece um arrobazinho aqui. E voltando à equipe, posso vir aqui, curtir a mensagem do Cláudio e tudo mais. Quando eu clico em nova conversa, abrem algumas opções de edição aqui também, tá, gente? Então, se eu quiser editar minha mensagem, editar fonte, tamanho, colocar negrito, itálico, clicando no Azinho aqui, eu consigo. Posso adicionar um assunto, posso mudar o tipo da postagem que eu estou colocando e colocar como anúncio. Então, sei lá, entrega de relatórios. Relatórios, data de entrega. Nossa, estou até perdido no tempo. Vou colocar aqui 2 de setembro, tá? Relatórios podem ser entregues na guia arquivo, na pasta relatórios. Beleza. Então, ó, eu criei um anúncio para todo mundo ver. Posso colocar uma ilustração atrás desse anúncio. É um tipo de mensagem diferente, tá, gente? Então, eu posso colocar uma conversa sem muito destaque ou posso fazer um anúncio para chamar a atenção das pessoas da equipe também.
Então, eu tenho várias possibilidades de tipos de mensagem aqui dentro, né? Posso colocar uma ilustraçãozinha aqui, eu vou colocar esse megafone aqui. Beleza, entrega de relatórios, estou avisando o pessoal. É, eu tenho a possibilidade também de pegar uma mensagem do tipo anúncio ou uma mensagem de conversa normal. Essa mensagem aqui, eu posso vir aqui, ó, postar ela não só nesse canal geral da equipe administrativa, mas como em vários canais, até mesmo de outras equipes. Então, por exemplo, eu vou abrir aqui administrativa demo. Eu quero postar essa mensagem também em projetos, que é o pessoal de projetos que vai ter que entregar esses relatórios com mais afinco. E vou dar um atualizar. Então, essa mensagem aqui, ela vai para o canal geral e para o canal projetos. Se eu quiser que ela vá para outro canal de outra equipe, é só escolher nessa lista que ela também vai, tá? E dou um enviar aqui. Após, o Milton está perguntando aí, após a criação das equipes, é possível gerenciar a utilização dos membros das equipes? Gerenciar a utilização em que maneira, Milton? Você diz tornar uma pessoa membro, né? Deixá-la de ser, ela passar a ser proprietário, passar a ser membro, ou um membro virar proprietário? É possível, mas é um proprietário que tem que fazer isso, tá? Então, para gerir essa utilização do membro da equipe, é o proprietário da equipe que tem que fazê-lo, tá? Se não for essa a resposta, coloca mais especificado o que você queira saber. Tá? Foi isso que eu entendi com o que você colocou aqui, beleza? Então, ó, eu coloquei essa mensagem no canal geral e no canal de projetos, ó. Então, a mensagem foi para esses dois canais. Pessoas e cultura não recebeu essa mensagem, infraestrutura e TI não recebeu. Então, eu tenho uma possibilidade muito interessante de gestão e distribuição de mensagens aqui dentro. Quando eu abro nova conversa, eu tenho outras opções também, ó. Tem um botãozinho do YouTube. Então, se eu quiser trazer um vídeo do YouTube aqui, por exemplo, ó, posso fazer uma busca aqui dentro. Por que eu posso fazer uma busca aqui dentro? Porque o YouTube criou um aplicativo para rodar aqui dentro do Teams. Então, vou deixar o vídeo desse educador aqui, chamado Tião Rocha. Coloquei um vídeo do YouTube e compartilhei aqui no canal geral da minha equipe. Estou compartilhando um vídeo do YouTube, tá? Tenho mais possibilidades. Se eu vier nos três pontinhos aqui, eu vou ter N aplicativos, não só da Microsoft, mas aplicativos terceiros. E aí você pode buscar aplicativos que você queira compartilhar na guia postagens aqui. Se eu clicar em Forbes, por exemplo, eu posso fazer uma enquete rápida com as pessoas aqui. Por exemplo, deixa eu ver, estou abrindo um Forms aqui, deixa carregar. Por exemplo, vou fazer uma pergunta aqui. Data para confraternização quando retornarmos, por exemplo. E aí eu coloco aí três opções de datas. Só pode dar uma resposta às pessoas. Posso manter o anonimato das pessoas que escolheram e dou aqui um salvar. E dou enviar. Então, ó, eu peguei o Forms, fiz uma enquete aqui com as pessoas da minha equipe. E aí o Forms está aberto. Vou abrir lá com o Cláudio para vocês verem. Tá? Então, vou abrir com o Cláudio aqui, ó. Vou lá no canal geral. O Cláudio vai visualizar aqui esse Forms colocado, ó. Fernando Puertas criou uma votação. Ah, o Cláudio escolheu a opção 2 e dou enviar voto. No mesmo momento, o pool aqui, a enquete, ela já vai sendo atualizada. Então, eu tenho várias opções de aplicativos que eu posso ir utilizando. Basta vocês explorarem esses aplicativos, tá? Tem vários aqui. Então, tem várias coisas que eu posso fazer aqui dentro. Beleza? Então, essa é uma parte geral de organização da equipe, criação de canais e comunicação dentro da equipe, né? Então, eu estou me comunicando aqui via guia de postagens com a minha equipe como um todo. Indo aqui para a parte de arquivos. Então, a parte de arquivos, ela tem uma perspectiva muito interessante também.
Milton está perguntando aí, eu posso compartilhar as equipes criadas no Teams com o SharePoint e utilizar os forms? Milton, não entendi a sua pergunta. Quando você cria uma equipe no Teams, automaticamente um grupo no SharePoint é criado. Então, você não precisa compartilhar a equipe criada no Teams com o SharePoint. Quando você cria uma equipe, automaticamente um ambiente no SharePoint é criado para que exista a troca dentro dessa equipe, tá? Então, o SharePoint ele já está operando por trás aqui, que é o que a gente vai ver aqui na guia arquivos, beleza? O Forms você pode utilizar aqui dentro da equipe tranquilamente, sem precisar ser mediado pelo SharePoint, tá? Bom, entrando aqui na guia arquivos, a gente tem algumas possibilidades interessantes. A gente pode criar um arquivo do zero aqui, um novo, um documento de Word, uma pasta do Excel, uma apresentação do PowerPoint. Então, eu posso criar em branco. Eu não preciso ir lá no Office abrir um documento em branco novo lá no Office. Eu posso criar diretamente aqui na guia arquivos do meu canal geral ou de qualquer outro canal, tá? Então, eu posso criar um arquivo do zero. Ou eu posso carregar um arquivo do meu computador. Vou carregar um arquivo aqui no canal geral, por exemplo. Vou vir aqui em Downloads e criar um arquivo aqui. Deixa eu ver. Pegar um arquivo aqui de ementa, por exemplo. Enfim, um arquivo qualquer aqui, tá? E carreguei esse arquivo junto da minha equipe aqui na guia arquivos do canal geral. Quando eu compartilho um arquivo, seja aqui direto na guia arquivos ou seja na postagens eu posso compartilhar um arquivo também. Então eu posso vir aqui, ó, em nova conversa, eu tenho a opção de anexar um arquivo aqui também, caso eu queira anexá-lo na postagem. Se eu anexar aqui na guia postagens, o local do arquivo vai ser aqui na guia arquivos também, tá? Então, independente de onde eu compartilhe, a guia arquivos é o diretório de organização de arquivos. Todos os arquivos compartilhados vão ser localizados aqui. A Vitória está fazendo uma pergunta: apenas gestores conseguem criar as equipes? Aí essa eu não consigo responder, Vitória. Você tem que ver com a sua instituição como é que está aplicada a política aí para vocês. Tá? Essa eu não vou saber responder, beleza? Então, desculpa o barulho da rua aqui, pessoal. Então, um documento compartilhado, esse documento está compartilhado de maneira aberta, tá? Ou seja, todo mundo da minha equipe vai conseguir abrir esse documento. Então, eu posso clicar nesse ponto .docx aqui, por exemplo. Ele vai abrir dentro do Teams aqui para mim, ó. Percebam, cliquei no documento ementa.docx. O documento ele está aqui, tá? E eu consigo editar esse documento dentro do Teams. Ele não abriu uma aba do navegador lá no Word para mim, não. Ele está aberto aqui no Teams. Como ele foi um arquivo compartilhado abertamente na minha equipe, as outras pessoas da minha equipe também conseguem visualizar e interagir com esse arquivo. Então, por exemplo, eu vou entrar nesse arquivo aqui com o Cláudio também. Então, o Cláudio abriu lá a guia arquivos do canal geral. Ele vai conseguir visualizar o arquivo que foi compartilhado aqui, ementa.doc, e ele vai entrar aqui. Certo? Então, ó, o arquivo, o Word, vai abrir aqui para ele também. Então, nesse arquivo, estamos eu e Cláudio trabalhando no mesmo arquivo. E quando tem duas pessoas trabalhando no mesmo arquivo, ele tem alguns recursos para indicar isso, tá? Então, a gente vai ter aqui, ó. Deixa carregar o arquivo. Ó, ele já está mostrando aqui para mim que o Fernando Puertas está online nesse arquivo de Word específico. Então, toda a atualização feita, ela é feita em tempo real dentro do arquivo, beleza? Então, ó, ele está mostrando até um o cursor do Fernando aqui. O Fernando está aqui. O meu cursor, como Cláudio, ele está aqui. E eu posso fazer a alteração. Então, edição Cláudio. Se eu volto lá no arquivo com o Fernando, ó, edição Cláudio já apareceu aqui para mim. Então,
A edição, ela acontece em tempo real, quando eu tenho duas ou três pessoas trabalhando dentro do mesmo arquivo, tá? É sugerível, né? É recomendável que se trabalhe até 10 pessoas dentro de um mesmo arquivo. Mais do que isso, gera instabilidade, muitas pessoas trabalhando no mesmo arquivo, tá? Mas ó, o arquivo ele é feito em tempo real e foi atribuída uma cor para o Cláudio aqui para mim, ó, o cursor dele está aparecendo aqui. Se o Arthur entrar, vai mostrar que o Arthur está online no arquivo aqui também, tá? Então eu tenho uma possibilidade de colaboração muito interessante. Isso eu posso fazer com Word, com Excel e com PowerPoint. Então, arquivos editáveis do ecossistema DOS 365, eu consigo trabalhar em colaboração aqui dentro do Teams, certo? Beleza, posso até conversar com as pessoas dentro do arquivo quando estou editando ele. Se eu clicar aqui em conversa, a gente começa uma conversa nova aqui dentro do arquivo, tá? Bom, vou fechar esse arquivo aqui. E vou mostrar aqui uma perspectiva agora de gestão desse arquivo, ou seja, compartilhei esse arquivo, mas eu não quero que as pessoas da minha equipe editem, é apenas para consultar esse arquivo. Eu tenho essa possibilidade gerindo o arquivo pelo SharePoint. Como eu falei para vocês, o SharePoint está operacionalizando tudo por trás aqui. Quando eu venho nos três pontinhos, eu tenho a possibilidade aqui, ó, de abrir no SharePoint. E aí eu vou pedir para ele me abrir no SharePoint. O que acontece quando eu faço isso? Quando eu peço para abrir no SharePoint? Dentro do SharePoint, ele vai me levar para o local exato onde esse arquivo está alocado no SharePoint, que é a nossa nuvem institucional. Aqui dentro, nos três pontinhos aqui, ó, eu tenho a opção de gerenciar acesso, tá? Então eu tenho aqui, ó, gerenciar acesso. E lá embaixo, ó, eu tenho aqui administrativa demoback membros. Eu posso vir aqui na canetinha, ó, tá? Que os membros podem editar, fazer alterações. Eu posso colocar que não, eles só podem exibir, eles não vão conseguir fazer alterações. Então, o arquivo tá alterado, a gestão do arquivo ele está alterado, tá? O Milton está perguntando: os arquivos criados são gravados no OneDrive do criador ou para a equipe? Não, Milton. O arquivo criado ele é gravado no SharePoint da equipe. Então, não quando você cria um arquivo junto da equipe, como eu estou mostrando aqui, ele é gravado no SharePoint. O arquivo está no SharePoint. Ele não está no seu OneDrive. Se você quer criar um arquivo para você, você entra no OneDrive, clica lá em novo e abre um arquivo novo no seu OneDrive. Quando eu abro um arquivo na equipe ou compartilho um arquivo na equipe, ele está alocando o arquivo no SharePoint dessa equipe, beleza? Então, o que que eu fiz? Eu geri esse arquivo aqui e tô protegendo o arquivo para que as outras pessoas, para que os membros da equipe não editem esse arquivo. Posso fazer isso com arquivo? Posso fazer isso com uma pasta também. Se eu vier novo em pasta e sei lá, relatórios, eu não quero que os relatórios depositados nessa pasta aqui sejam editados. Então eu venho aqui nos três pontinhos, gerenciar acesso. Eu venho aqui de novo em membros e coloco que os membros só podem exibir o que estiver dentro dessa pasta, tá? Então, tudo que eu jogar aqui dentro de relatórios, os membros da equipe só vão conseguir visualizar, não vão conseguir editar. A Michelle está perguntando aqui se esse gerenciamento de acesso é igual para o OneDrive. Não é igual, Michelle, porque o seu OneDrive ele é particular. As pessoas elas não conseguem entrar no seu OneDrive, tá? Agora, é claro, se você quer compartilhar um arquivo do seu OneDrive com alguém, você pode ir lá clicar em gerar um link do arquivo e você pode escolher lá se a pessoa com esse link ela pode editar ou não o seu arquivo, tá? Quando você coloca que alguém pode editar o seu arquivo, Michele, automaticamente você já está compartilhando ele, né?
Se você está liberando a edição de um arquivo seu dentro do OneDrive, quer dizer que você está compartilhando com alguém para que essa pessoa edite. Tá? Então, mas dá para você compartilhar o arquivo somente no modo leitura com alguém. Então, se você quer mandar um arquivo do seu OneDrive para uma pessoa, você pode gerar um link e nas configurações do link você coloca que a pessoa não pode editar o arquivo. Então, a pessoa vai clicar no link, abrir o arquivo do seu OneDrive e ela não vai conseguir editar. É tudo simples, tudo com o botão direito ou nos três pontinhos. Né? Então, você gera um link e no gerando o link você coloca, a pessoa não pode editar. Tá? Então, o OneDrive, como ele é particular, as pessoas não têm acesso ao seu OneDrive. Então, é você que gerencia todo o acesso a ele, beleza? Então, gente, ó, tudo que eu crio aqui, como ele me levou para o ponto específico do SharePoint, onde que é a pasta de documentos, a pasta de arquivos do canal geral, tudo que eu crio aqui, automaticamente, ele já vai ser refletido da minha guia arquivos do canal geral. Por quê? Eu pedi para ele me levar lá no SharePoint. E é o SharePoint que está operacionalizando por trás. Se eu der um atualizar aqui, por exemplo, olha que interessante. A pasta relatórios que eu criei está aqui e o arquivo que eu gerenciei o acesso ele já está aqui. Então, se o Cláudio tentar entrar nesse arquivo agora, vou dar um atualizar aqui para o Cláudio também. Olha só, se o Cláudio tentar entrar aqui, ó, já aparece uma canetinha riscada para o Cláudio, sinal de que ele não pode editar. Se ele clicar aqui, vai abrir o arquivo de Word para o Cláudio e ele não consegue editar esse arquivo. Ele não consegue nem habilitar o cursor. Ele só consegue ver o arquivo no modo leitura. Então, além de compartilhar o arquivo aqui dentro, eu consigo gerenciar esse arquivo, tá? Eu consigo, então, fazer com que esse arquivo, os membros da equipe, só consigam visualizá-lo no modo leitura. Tá? Então, eu tenho uma perspectiva de trabalho muito interessante aqui como proprietário da equipe, como quem está gerenciando conteúdo, beleza? Então, isso eu consigo fazer com Word, Excel, PowerPoint, com vários tipos de arquivo, certo? Aqui em arquivos ainda eu consigo sincronizar, caso eu queira trazer uma nuvem aqui para dentro, adicionar o armazenamento. Muito em nuvem. Poxa, tem arquivos meus lá no Dropbox, no Google Drive. Posso clicar aqui, logar o meu Drive e trazer o que eu quiser do Drive aqui para dentro da minha equipe também, tá? Existe essa possibilidade. Beleza? Então, aqui em arquivos eu vou ficar por aqui, que basicamente é isso. A única coisa que vai mudar são os tipos de arquivos que a gente vai subir aqui dentro. Lembrando que eu fiz no canal geral, na guia arquivos do canal geral, mas você pode fazer na guia arquivos de qualquer outro canal. Todas essas operações que eu fiz aqui dentro, beleza? Avançando nas opções aqui, a gente vai ter aqui dentro do canal administrativo a possibilidade de criar um bloco de anotações. E esse bloco de anotações ele é montado no OneNote. Aqui é um bloco de anotações em que você vai gerar um caderno para cada membro da sua equipe e vocês podem interagir dentro desse caderno. Eu não vou entrar tanto aqui. Primeiro porque não vai dar tempo também, né? Se eu focar muito aqui, eu deixo de tratar outras coisas. Mas vale a pena vocês darem uma olhada na criação desse caderno. Ele gera um note em que cada colaborador vai ter um caderno próprio e o coordenador vai conseguir interagir com os membros da equipe dentro do caderno de cada membro. Então, cria um espaço privado, até mesmo para feedback, por exemplo, dentro desse caderno. Pode trocar arquivo, escrita, enfim... O OneNote é uma ferramenta super interessante, tá? Infelizmente, eu não vou conseguir tratar ele a fundo aqui por conta do tempo, mas deixo aqui para vocês darem uma olhada. Depois eu vou colocar também o link de treinamentos do Microsoft 365, que mostra o tutorial detalhado de cada aplicativo desses que eu falei no começo e de alguns que eu estou trazendo agora, beleza? Bom... Além de todas essas funcionalidades das guias, a gente ainda pode personalizar essas guias. A gente tem aqui ó, um botãozinho de adicionar uma guia, certo? No adicionar uma guia, o que a gente consegue fazer? Quando a gente vem aqui em adicionar uma guia, a gente consegue criar um botão a mais numa guia
com base em algum aplicativo, com base em alguma coisa. Por exemplo, eu posso trazer, se eu quiser, um vídeo de YouTube e transformar ele numa guia aqui em cima. Vou dar aqui um adicionar. Então, vou adicionar uma guia, que vai ser um vídeo de YouTube. Clico em adicionar, ele vai me perguntar qual o vídeo do YouTube que você quer colocar como uma guia aqui dentro. Vou colocar aqui, vou fazer uma busca aqui, TED Neemias. Vou fazer uma busca aqui e vou ver que vídeo que ele vai me dar. Então, busquei uma palestra no TED de alguém falando sobre pandemias. Eu fiz essa busca porque tem uma palestra do Bill Gates especificamente sobre isso. Deixa eu ver se ele vai, se ele não vai me deixar na mão. Enquanto isso, eu vou beber uma água aqui. Beleza. Então, ó, tem uma palestra aqui falando... Bom, tem várias palestras, na verdade, né? Tem uma palestra aqui do Bill, eu vou pegar essa aqui do Bill Gates, né? Como podemos prevenir a próxima pandemia? Não sei, um videozinho qualquer aqui. E dou um salvar. O que vai acontecer? Esse vídeo do YouTube, ó, ele vai se transformar numa guia aqui em cima. E o vídeo, ele vai abrir dentro da minha equipe. Então, eu não vou precisar ir lá para o YouTube para assistir esse vídeo. Como eu adicionei ele como uma guia, eu posso abrir esse vídeo aqui dentro. Tá? Isso traz também uma possibilidade super interessante de personalização da minha equipe. Então, quero trazer um site aqui para dentro, consigo. Quero transformar um documento numa guia aqui em cima, consigo. Aqui, no caso, eu trouxe um vídeo. Tá? Se eu colocar para rodar o vídeo, ó, provavelmente se vocês vão ouvir... We all want to return to the way things were before COVID-19. But there's one area where I hope we never go back. Our complacency about pandemics. Então, ó, o vídeo rodou dentro da equipe para mim. Acho que vocês ouviram aí, acho que eu compartilhei o áudio. O vídeo ele rodou dentro da equipe para mim. Tá? Então, eu não precisei ir lá para o YouTube. Então, essa possibilidade de personalização das guias dentro de um canal é super interessante, porque você pode trazer recursos diferenciados para dentro de cada canal. Vou abrir aqui Infraestrutura ITI, por exemplo. Vou abrir aqui em adicionar uma guia. Ah, quero transformar um arquivo de Word que eu compartilhei. Quero transformar ele numa guia aqui em cima. Então, vou pegar aquele arquivo lá de ementa. Deixa eu voltar aqui, ó. Ele está lá no canal geral, aquele arquivo de ementa. Vou colocar ele aqui, ó, como uma guia dentro da minha equipe. E aí, olha que interessante. Aquele arquivo que eu compartilhei de Word, ó, ele se transforma numa guia aqui em cima. Quando eu clico nela, o aplicativo abre diretamente aqui. Isso eu posso fazer com cada um dos recursos que estão aqui em adicionar uma guia, tá? Isso traz uma perspectiva muito legal, muito interessante para eu poder personalizar os meus canais da maneira que melhor se adequa ao meu trabalho, da maneira que melhor ajude no desempenho do trabalho da equipe. Se eu uso um recurso via web, eu trago esse recurso como um site aqui para dentro. Então, tenho muitas possibilidades interessantes para isso, tá? Bom, então até agora a gente viu a criação da equipe, a organização, gestão de arquivos dentro da equipe, a possibilidade de personalização. Para finalizar, eu vou mostrar um pouco então de como que a gente pode chamar reuniões da equipe, quais são as reuniões, como que a gente pode chamar reuniões de dentro da equipe ou agendar reuniões no calendário, tá? E mostrar algumas opções de gestão dessa reunião também, beleza? Bom, vamos lá então. Eu tenho duas opções de chamar uma reunião quando eu tenho uma equipe. Eu posso chamar a reunião diretamente de dentro de um canal da equipe. Por exemplo, vou ter uma reunião de pessoas e cultura. Posso vir aqui na setinha aqui em cima, ó, agendar uma reunião. Então, eu posso adicionar um título para essa reunião aqui, por exemplo. Pessoas e cultura projetos, tá? Aqui eu posso colocar os participantes dessa reunião. Então, as pessoas de pessoas e cultura é Ana Lúcia,
e a Helena. Chamei elas aqui para essa reunião de pessoas, de projetos de pessoas e cultura. Aqui eu posso definir a data da reunião. Então, eu escolho aqui, por exemplo, vai ser no dia 31, das 14 às 15h30, certo? Beleza, eu vou ter 1 hora e meia de reunião. Reunião mantida aqui, posso dar um enviar. Detalhe, essa reunião ela está atrelada ao canal Pessoas e Cultura da equipe administrativa Demobank e dou enviar, certo? Então eu chamei uma reunião de dentro do canal Pessoas e Cultura. Percebam, a reunião ela aparece aqui no meu canal, ela vai aparecer no calendário de quem criou a reunião e no calendário dos convidados que você adicionou. Então, está aqui, ó, Pessoas e Cultura Projetos, e das pessoas que eu adicionei, né? Do Cláudio, por exemplo, essa reunião não vai estar, porque eu não adicionei ele na reunião de Pessoas e Cultura. Então, se o Cláudio abrir o calendário dele, deixa eu passar para o próximo aqui. Tá vendo? Ó, a reunião de Pessoas e Cultura não está no calendário do Cláudio, porque eu não coloquei ele. Mas se ele quiser, se ele precisar ser chamado, ele pode vir no canal de Pessoas e Cultura e pode acessar a reunião por aqui, se ele quiser, né? Se houver a possibilidade, tá? Então a gente tem esse modo de chamar uma reunião. Estou chamando a reunião de dentro de um canal de uma equipe, beleza? Pergunta do Fábio: o criador de uma equipe pode bloquear o recebimento de mensagem, tipo uma equipe só para passar informações? Você consegue bloquear o chat de uma equipe. Só vou confirmar aqui se como criador da equipe você consegue, ou se é uma política administrativa. Deixa eu dar uma olhada rapidamente aqui. Geralmente essas opções elas estão em gerenciar equipes, né? Você pode vir aqui em canais, ou configurações para ver essas possibilidades. Em permissões de membros, deixa eu ver. Você consegue aqui, ó, permitir o que os membros podem fazer. Então, ó, dar aos membros a opção de editar ou excluir mensagens, os proprietários podem excluir mensagens, tal. Deixa eu ver se eu consigo bloquear o uso de mensagens. Por aqui eu não vou conseguir bloquear, tá? Então, por aqui eu não consigo bloquear que os membros mandem mensagens. Por quê? Porque uma equipe, o intuito dela é o trabalho colaborativo, e uma das coisas do trabalho colaborativo é a troca de mensagens. Você consegue bloquear isso como uma política administrativa via administração de TI. Só que eu não recomendo. Quando você aplica uma política via administração de TI, você está aplicando para a instituição como um todo, tá? Então, é um pouco complicado você fazer essa política para a instituição toda. Porque você vai bloquear o uso de chat para todo mundo, tá? Mas por aqui você não vai conseguir mesmo como criador. É só como uma política administrativa, beleza? Então, vale. Quando a gente quer restringir alguma coisa, sempre vale pensar no impacto que isso vai ter para as outras pessoas, para a equipe, para as pessoas e para a instituição como um todo, tá? É possível adicionar o aplicativo do Planner dentro da equipe, sim, Douglas. Lá onde eu coloquei adicionar guia, a gente vai ter lá para adicionar uma guia do Planner, tá? Então a gente tem aqui, ó, Tasks by Planner e To Do. É só você adicionar aqui que você adiciona um Planner, pode criar um Planner com a sua equipe aqui dentro, tá? É possível receber e-mail direto da equipe? Não entendi essa pergunta, Douglas. Receber e-mail em que sentido? Porque o intuito de uma equipe, na verdade, o intuito do Teams é você reduzir a carga de e-mail, né? Então não faz. Você tem até um e-mail da equipe aqui, né? Você pode até, em gerenciar a equipe, tem a possibilidade. Deixa eu achar depois aqui. Não sei se eu vou conseguir achar agora. Mas a equipe ela tem até um e-mail, tá?
Mas é que o intuito da equipe é justamente reduzir o fluxo de e-mail. Por quê? Se você está trabalhando junto, você consegue se comunicar aqui dentro, não faz sentido a gente encher a caixa de e-mail um do outro mais, né? Essa é uma das perspectivas do ambiente de trabalho moderno. Se eu estou no Teams, consigo anexar arquivo, consigo editar arquivo, para que, que eu vou mandar e-mail para a pessoa se ela está trabalhando comigo no Teams? Tá? Então, na verdade, vai contra a proposta do Teams você mandar e-mail de dentro dele. Claro, você tem um Outlook lá para mandar e-mail se você quiser. Mas a gente está falando aqui de uma proposta de ambiente de trabalho moderno. Ambiente de trabalho moderno é um ambiente dinâmico, fluido. Não faz sentido eu mandar e-mail. Se eu posso abrir o chat com a pessoa aqui e mandar um arquivo para ela, ó, vamos editar junto aqui. Em vez de eu pegar, mandar o e-mail, segue arquivo anexo, aí a pessoa edita o arquivo, te manda a edição dela, tá? Então, é um pouco contra o fluxo do que o Teams propõe fazer esse recebimento e essa troca de e-mail, beleza? Bom, vamos lá. Deixa eu voltar aqui. Ah, estava no agendamento de reunião, tá? Deixa eu voltar aqui para o canal. Então, a gente agendou uma reunião dentro do canal aqui de pessoas e cultura. As pessoas podem entrar na reunião pelo canal aqui ou podem acessar a reunião, quem foi convidado, diretamente pelo calendário. Beleza? Uma outra forma de eu agendar uma reunião é diretamente do calendário. Então, eu posso vir no calendário aqui, por exemplo, eu vou agendar uma reunião para o dia 30, das 14 aqui às 14 horas, das 14 às 14 às 15h30. Vai ser uma reunião para discutir projetos institucionais. Então, eu vou chamar todo mundo do administrativo, vou colocar aqui o Arthur, vou colocar aqui, deixa eu ver... Arthur, Ana, Cláudio, Julian, o Elias. Então, todo mundo que faz parte da minha equipe administrativa lá, eu vou chamar aqui pelo calendário. Qual que é a diferença entre eu criar uma reunião direto no calendário ou eu puxar uma reunião de um canal? Quando eu puxo uma reunião de um canal, só as pessoas que estão inseridas na equipe vão ter acesso ao chat da reunião. Por quê? Quando eu puxo uma reunião do canal, o chat da reunião é o chat do canal em que eu puxei a reunião. Logo, só as pessoas que estão inseridas na equipe têm acesso a esse chat. Se eu insiro alguém fora da equipe na reunião, a pessoa vai ter capacidades, limitações dentro dessa reunião, porque ela não faz parte da equipe, tá? Porque ela é de fora da equipe, logo ela não vai conseguir interagir dentro da reunião. Ela vai conseguir assistir, participar, mas não vai conseguir compartilhar dentro do chat ali, por exemplo. Beleza? Quando eu construo uma reunião no calendário, eu estou criando uma sala à parte, uma sala isolada de qualquer outra equipe. E aí, qualquer pessoa que eu colocar, se eu colocar uma pessoa de fora aqui, por exemplo, fulano@gmail.com, ele não é nem da UBEC, e coloco ele aqui, ele vai ter acesso ao chat, vai conseguir trocar com todo mundo. Porque eu estou criando uma sala apartada de qualquer equipe quando eu chamo para o calendário, beleza? Então, fica aí a dica. Vai ter alguém de fora da instituição na reunião, puxa a reunião pelo calendário. Se você puxar pela equipe, vai limitar a interação das pessoas que são de fora da equipe e, consequentemente, também de fora da instituição. Beleza? Uma reunião com membros em fusos horários distintos. A adaptação do fuso é automática no calendário dos membros. O organizador tem como fixar o horário na região que ele está. Quando você marca uma reunião de um fuso horário diferente, a reunião ela aparece no horário do fuso horário de quem está recebendo. Então, vamos supor que eu estou no fuso horário aqui, no fuso horário da América do Norte, eu marquei uma reunião às 13 horas para mim, e a diferença de fuso horário é de 4 horas a mais para você.
Então, eu marquei às 13 para mim, para você vai aparecer às 17. Então, ele está alinhado ao fuso horário de cada sistema, na verdade, né? Se o fuso horário do computador da pessoa estiver confuso, vai aparecer um horário confuso a reunião. Então, vale ficar ligado nisso, beleza? Então, certo, ó, reunião marcada aqui. Está aqui, ó, projetos institucionais. Então, essa reunião, ela não está associada a nenhuma equipe e nenhum canal. Ela está uma reunião aberta aqui no meu calendário, certo? O que eu vou mostrar agora, eu vou entrar na reunião e mostrar agora algumas opções de reunião. Vou clicar aqui em projetos institucionais. Quando eu marco uma reunião no calendário e eu volto nela, eu consigo o link dessa reunião também, tá? Aqui embaixo, ó, clique para ingressar na reunião. Posso clicar com o botão direito, copiar o link e mandar esse link para alguém que não foi convidado. Pô, chama lá fulano. Você pode acionar fulano e mandar o link para ele e ele vai clicar no link e acessar a reunião. Ou você consegue convidar ele de dentro da reunião, já vou mostrar isso, tá? Quando eu marco a reunião também, existe a possibilidade aqui, ó, opções de reunião. O que, que é isso? Você vai conseguir gerenciar opções locais para essa reunião. Como é que funciona? Quando eu abro opções de reunião aqui, eu consigo estabelecer algumas coisas para essa reunião. Eu, criador da reunião, eu que criei a reunião, tá? Essas opções são para o criador da reunião. A Laine está perguntando para entender. Quando faço uma reunião pelo calendário, ela fica restrita às pessoas adicionadas? Não, Laine, ela não fica restrita. Ela vai aparecer para as pessoas que você convidou, que você adicionou. Ela só vai aparecer para essas pessoas. Se você quiser convidar uma outra pessoa, você pode. Você pode pegar o link e mandar para essa outra pessoa. Não é que ela fica restrita. Não é que uma pessoa que não foi convidada não vai poder entrar. É que só vai aparecer para as pessoas que você convidou essa reunião que você fez. Beleza? Mas ela não é restrita, ela não é fechada. Se alguém, na última hora, precisar participar, alguém que não foi convidado, você pode adicionar essa pessoa na reunião, tá? Mas ela não é uma reunião pública, que você marcou no calendário e todo mundo vai ver. Não, é só quem foi convidado que vê essa reunião no calendário. Beleza? Então, ó, em opções de reunião, eu tenho aqui, quem pode ignorar o lobby? O que, que é o lobby? O lobby é como se fosse uma sala de espera antes da reunião. Se eu instituo o lobby para minha organização, por exemplo, ó, quem pode ignorar o lobby? Somente eu que criei a reunião. Quando eu coloco um lobby, o que, que acontece? Eu abro a reunião, as pessoas tentam entrar, elas ficam numa sala de espera. E aí é avisado para mim, ó, fulano está tentando ingressar na reunião, você vai admitir ou não? E aí você admite a pessoa, tá? Então você pode instituir um lobby para a reunião. Então a pergunta é, tem que ficar atento à pergunta, quem pode ignorar o lobby? Se você colocar somente eu, só você organizador vai ignorar o lobby, somente você vai entrar direto na reunião. Todas as outras pessoas vão parar no lobby antes de entrar na reunião e você vai ter que admitir essas pessoas para dentro dessa reunião. Se você colocar todos, todos podem ignorar o lobby, logo todo mundo vai entrar direto na reunião. Beleza? E aqui eu tenho algumas pessoas, ó, pessoas que eu convido, tá? Então, pessoas que eu coloquei lá como convidado. Então, o fulano@gmail que eu coloquei, se eu colocar essa opção aqui, o fulano@gmail, mesmo que ele não seja o back, ele vai conseguir entrar direto na reunião. Por quê? Eu coloquei que pessoas que eu convido conseguem ignorar o lobby. Tá? Então é ficar atento nesses detalhes e nessas descrições. Aqui eu vou colocar somente eu, só para vocês terem uma ideia de como funciona o lobby na hora que a gente abrir a reunião. E aí entra aquela pergunta que fizeram anteriormente, não lembro o nome da pessoa, deixa eu ver aqui. Voltar para aquela pergunta que foi lá no começo. O Gleison que perguntou, então, como dar permissão de apresentador a todos os participantes da reunião? Nessa opção de reunião antes, eu tenho aqui, ó, quem pode apresentar? Todos, pessoas da minha organização e convidados, pessoas que eu especificar, e aí eu tenho que colocar o e-mail das pessoas aqui, ou somente eu.
Somente eu, só eu vou entrar com a atribuição de apresentador. Qual que é a atribuição de apresentador? O apresentador consegue compartilhar a tela, compartilhar conteúdo e consegue silenciar o microfone das pessoas, tá? E remover uma pessoa da reunião até. Essas são as três opções, as três possibilidades de um apresentador. O organizador, ele já tem mais possibilidades. Então, quem organizou a reunião consegue aqui também, ó, permitir microfone para os participantes. Vou colocar aqui não, né? Eles não podem entrar com o microfone e nem podem entrar com a câmera. Então, o organizador da reunião, ele consegue até mesmo desabilitar a câmera e microfone das pessoas. Tá? Então, eu consigo bloquear que as pessoas liguem câmera e microfone como organizador. Tá? E ainda, eu consigo colocar aqui se o chat vai ser permitido na reunião. Vale lembrar que essa opção é quando eu tenho uma reunião no calendário. Quando eu puxo uma reunião de dentro da equipe, o chat ele está sempre ativo. Por quê? Porque o chat faz parte do canal em que eu puxei a reunião. Então, eu não consigo desabilitar o chat do canal. Beleza? Essa opção é só para reunião chamada no calendário. Então, eu tenho aqui, permitir chat da reunião. Vou colocar aqui somente na reunião. Senão, as pessoas depois vão lá e ficam conversando no chat da reunião indefinidamente. Então, somente quando a reunião estiver ligada é que o chat vai poder acontecer. Permitir reações? Reações é aplaudir, dar joinha e tal, vou permitir. E dou um salvar. Pronto. Estabeleci as políticas da minha reunião. E aí eu tenho, a reunião ela já vai começar com essas políticas estabelecidas. Vamos abrir a reunião então. Eu vou pegar a reunião aqui e vou entrar nela. Detalhe, estou entrando na reunião com o Teams instalado. Então você... vocês vão ver algumas opções a mais aqui que no Via Web não tem, que tá aqui no navegador não tem. Então, o Teams instalado ele vai trazer um arcabouço de opções bem maior para uma reunião. A minha câmera está desativada, gente, porque eu estou utilizando a câmera com vocês aqui e uma câmera ela não habilita em duas plataformas ao mesmo tempo, certo? O áudio também... consequentemente, ele vai estar desabilitado. Eu vou desabilitar, na verdade, porque senão vai ficar dando eco, áudio, o microfone em duas reuniões. Beleza? E dou aqui um ingressar agora. Comecei a minha reunião aqui. Certo? Então, ó, tô dentro da reunião. Beleza? Então, ele tá falando que eu tô mudo, porque realmente eu desabilitei o microfone. Eu vou entrar com o Cláudio e com o Arthur nessa reunião aqui. Então, deixa eu ir lá com o Cláudio, vou lá no calendário do Cláudio aqui. E a reunião que eu marquei no dia 30, ó, projetos institucionais, ele já está mostrando que a reunião está rodando. Ó. O Cláudio ele só vai precisar clicar em entrar direto aqui. Vou permitir o uso do microfone e tal, mas eu não vou conseguir usar nem microfone e nem câmera. Tá. E vou dar um ingressar agora. Percebam que a experiência no navegador ela já é um pouco diferente do que no Teams instalado ali no computador, certo? Então, ó, que aconteceu? O Cláudio ele não entrou direto na reunião. Vou entrar com o Arthur também. Deixa eu abrir com o Arthur aqui também. Vou lá no calendário do Arthur e busco lá a reunião em que ele foi colocado, tá? Então tá aqui também, projetos institucionais, o Arthur também vai entrar. Vou permitir o uso do microfone, continuar sem áudio ou vídeo, porque meu microfone e minha câmera estão sendo utilizados já, e dou ingressar agora. Então, ó, deixamos as pessoas da reunião saberem que você está esperando. Então, o Arthur e o Cláudio ficaram no lobby. E como aparece o lobby para mim? Aparece assim, ó. Arthur Fernandes e mais um, que é o Cláudio, estão aguardando no lobby. E aí você coloca aqui, ó, exibir lobby, que ele vai abrir a opção de participantes. E aí eu aprovo os dois. Eu posso admitir todos ou eu posso aprovar um por vez. Então, ó, o Arthur e o Cláudio, eles estão esperando. E vou dar um admitir todos aqui. Beleza? Então, olha que interessante. Eu estabeleci um lobby antes da reunião.
Tá? Então, eu estabeleci um lobby em que eles entraram e ficaram no lobby esperando alguém admitir a entrada para a reunião. Certo? E lembra lá a política que eu coloquei, né, a opção que eu coloquei antes da reunião. Eu desabilitei câmera e microfone. Olha como está a câmera e o microfone do Cláudio. Estão com um círculozinho riscado. Quando eu abro lá o Cláudio, aqui eu estou como Cláudio. Percebam, eu não tenho a opção de compartilhamento, porque eu estabeleci que o apresentador sou somente eu. Então o Cláudio não consegue compartilhar. E também ele não vai conseguir habilitar câmera e nem microfone, tá? Porque está desabilitado, o organizador ele desabilitou câmera e microfone, tanto para o Cláudio quanto aqui para o Arthur também. Então o Arthur ele também não consegue habilitar nada, o organizador deixou tudo desabilitado. Mas ao longo da reunião eu posso mudando essas opções, eu consigo gerenciar tudo isso aqui pela parte de participantes. Eu vou parar a minha câmera do StreamYard, gente, para eu poder ligar a câmera aqui na reunião e vocês verem algumas coisinhas, tá? Desliguei do StreamYard e vou habilitar minha câmera aqui agora dentro da reunião, beleza? Deixa eu ver se vai. Deixa eu ver as configurações de dispositivo aqui. Dispositivo de áudio, cadê câmera? Ah, eu acho que não vai, porque eu já liguei em outro lugar aqui câmera. É, câmera integrada. Eu acho que vai, deixa eu ver. É, o vídeo não está funcionando porque eu já liguei a câmera aqui no StreamYard. Então, existe essa dificuldade, tá, gente? Você não vai conseguir utilizar a sua câmera em duas reuniões diferentes. Mas não tem problema. Eu só queria mostrar para vocês aqui mesmo... algumas coisas de edição de fundo que a gente tem a possibilidade de fazer também, tá? Mas eu mostro aqui posteriormente. Então tá, eu consigo, se eu quiser, mudar essas opções de reunião que eu estabeleci dentro da reunião aqui em gerenciar participantes. Por exemplo, a gente está na reunião e o Arthur aqui, ele precisa apresentar um conteúdo. Então, eu posso vir no Arthur aqui nos três pontinhos, ó, e tornar ele um apresentador. Quando eu torno a pessoa um apresentador, automaticamente eu libero para ela tanto câmera quanto microfone. E o Arthur já consegue abrir a bandeja de compartilhamento e compartilhar conteúdo, tá? Então, ó, as três opções para o Arthur já estão liberadas. Para o Cláudio... Para o Cláudio, não, ó. Tá tudo travado. Beleza? Então, ó, o Cláudio tá travado porque ele tá como participante. O Arthur, ele tá apenas como... O Arthur, ele tá como apresentador. Então, ele tem as possibilidades de multimídia aqui liberadas, tá? Vou estar aqui, eu como organizador. O Arthur apresentou o conteúdo dele. Posso tornar ele um participante novamente. E eu venho aqui e altero. Poxa, Fernando, mas o participante ele quer ligar a câmera e o microfone, ele não pode? Pode, eu posso vir nos participantes aqui, ó, permitir microfone e permitir câmera. Ou posso liberar para todo mundo de uma vez, ó. Permitir câmera para os participantes, então as câmeras para os participantes vão ser habilitadas, ó, e permitir microfone para os participantes. E eu permito para todo mundo de uma vez. Então, quando eu entro aqui no Cláudio novamente, ó, ele está como participante, a câmera e o microfone ele pode ativar. Mas o compartilhamento ele não consegue fazer, porque ele não é apresentador, ele é participante, certo? Então, essas são capacidades de gestão que eu tenho dentro de uma reunião. O que mais que eu tenho aqui? Nos três pontinhos, eu tenho a possibilidade de iniciar a gravação dessa reunião, então eu consigo gravar essa reunião. Tudo que acontecer nela ela vai ser gravada. E a gravação de uma reunião chamada pelo calendário ou pela equipe, ela vai subir no OneDrive de quem organizou a reunião. Tá? A gravação ela já sobe automaticamente no OneDrive. Então, ó, você está gravando a reunião, avise a todos que estão sendo gravados. Essa é uma mensagem que vai aparecer para as pessoas aqui. Beleza? Tem o chat da reunião. Tenho aqui...
a parte de reações, erguer a mão, né, um coraçãozinho, aplaudir. Então, quando eu coloco um coração, eu estou reagindo a alguma coisa e aparece um coração aqui no meu avatar. Tenho aqui dividir a sala para sessão de grupo. Se eu quero separar essa reunião em salas de vídeos menores para fazer um trabalho de grupo, eu organizador, consigo fazer. E aí eu escolho qual o número de grupos, de salas que você quer. Ah, quero 5 salas e quero distribuir as pessoas automaticamente. Então ele vai pegar o número de pessoas que tem e distribuir equalitativamente entre as 5 salas, mais pessoas aleatórias. Ou posso distribuir manualmente, tá? E aí eu vou poder gerir todas as 5 salas, entrar na sala, fechar a sala. Posso criar um cronômetro para que a sala feche, as pessoas retornem para a sala principal. Então, eu posso fazer dinâmicas de grupo dentro de uma reunião. Essa opção eu só tenho no Teams instalado. No Teams, no navegador, eu não tenho. Beleza? Bom, aqui em Mais Ações, eu tenho mais algumas opções também, tá? Eu tenho o modo Juntos, que eu não vou conseguir habilitar aqui porque as câmeras elas estão desligadas, mas só para mostrar para vocês o modo Juntos, vou buscar aqui um GIF. Para vocês verem como funciona, infelizmente não vai ter como ligar a câmera, tá? Mais rapidinho aqui. Ué, não foi a pesquisa? Ó, só para vocês terem uma ideia de como funciona o Together Mode, quando eu ativo, ele basicamente ele vai eliminar o fundo de câmera de todas as pessoas, tá? Deixa eu ver se eu tenho um GIF aqui que eu consigo achar. Ele basicamente vai eliminar o fundo da câmera de todas as pessoas e vai colocar essas pessoas num auditório. O modo Juntos ajuda a amenizar o cansaço de uma chamada de vídeo, porque ele vai trazer perspectiva de profundidade, vai colocar todo mundo no auditório. Tá? É uma opção para o usuário, você não muda nada para ninguém ativando para você essa opção. Tá? Mas é uma opção interessante de visualização da reunião, beleza? Então esse é o Together Mode. A gente tem aqui dentro da reunião também o Galeria Grande. Caso eu queira o modo de galeria tradicional, o Galeria Grande me permite ver até 49 pessoas. Tá? Tenho aqui para aplicar efeitos de tela de fundo. Então, se eu quero mexer no meu fundo aqui, eu consigo. Tem várias ilustrações. Tenho aqui legendas ao vivo. Eu tenho aqui, ó, ativar legendas ao vivo. O legendas ao vivo, ele vai criar uma legenda em tempo real do que eu estou falando. Até o momento, o legendas ao vivo só tem em inglês, mas ainda esse mês de setembro já vai sair a versão português BR. Então, provavelmente, não sei se aqui para mim vai rodar. Não sei se aqui para mim vai rodar, mas eu tenho que ligar o microfone para poder habilitar a legenda. Então, vai dar eco. Mas, basicamente, o Legendas ao vivo, ele vai fazer uma legenda de tudo que você está falando em tempo real, tá? E agora a gente vai ter opção em português BR aí para as reuniões, beleza? Já respondo a sua pergunta, Rejane. Vou desativar aqui. Por que os chats que criamos no Teams Web não aparecem no Teams do computador? Não entendi essa pergunta. Ele é integrado. É para ele aparecer, sim. Então, se você abre um chat lá no navegador, depois abre o Teams instalado, é para ele aparecer sim. Dá uma olhada se você está logando com a mesma conta nos dois Teams, porque ele é sincronizado, o trabalho é em nuvem, não são aplicativos diferentes, não. O processamento é a mesma nuvem, tá? Então dá uma olhadinha se você não está entrando com contas diferentes, uma conta no instalado e outra conta na versão via web, tá? Bom, aqui eu posso parar a gravação, caso eu tenha terminado, vou parar a gravação. A gravação ela vai ficar disponível no chat posteriormente, mas a raiz dela vai estar no seu OneDrive, no OneDrive da pessoa que organizou, que chamou a reunião, organizou a reunião, tá? Uma outra opção interessante que a gente tem aqui
é a parte de transcrições que vai ter junto do Legendas ao Vivo. Aqui, ó, iniciar transcrição. O iniciar transcrição, ele vai gerar um arquivo de texto de tudo que foi falado na reunião. Então, você não vai precisar ficar anotando mais ou abrir um arquivo do lado, né? Essa transcrição, ela vai ser um arquivo de texto com tudo que foi falado, transcrito, né, em texto, de tudo que foi falado na reunião, tá? E aí eu tenho opções de compartilhamento aqui. Então eu consigo compartilhar conteúdo, se eu quiser, posso compartilhar minha tela, uma janela específica, posso compartilhar um PowerPoint específico, caso eu não queira compartilhar a janela, o PowerPoint ele vai abrir aqui dentro. Posso também compartilhar até mesmo o whiteboard, que é uma lousa em branco. Então eu posso abrir uma lousa em branco aqui e fazer junto com as pessoas, preencher essa lousa junto com as pessoas que estão na reunião. Então vale a pena testar esses recursos, vale a pena sentar e trabalhar junto com os colegas esses recursos e experimentar mesmo. Beleza, gente? Eu vou ficar por aqui, a gente já está chegando, a 2 horas de interação. Né? Peço desculpas de não aprofundar em algumas aplicações a mais, porque realmente o tempo fica bem difícil. A gente está só com mais 5 minutos aí. Então, eu queria agradecer a presença de todos, não queria prolongar mais para não tomar o tempo mais do pessoal, mas eu queria agradecer a presença de todos, as dúvidas tiradas. O Douglas colocou uma última dúvida ali, que eu vou ver se eu consigo mostrar rapidinho aqui. Vou fechar essa reunião que está aberta, tá? Deixa eu fechar essas reuniões aqui para liberar um pouco o processamento. Douglas, para usar o Planner, basta você adicionar ele numa equipe que você queira, num canal que você queira. Já respondo a sua também, Miguel. Para adicionar um Teams, para adicionar um Planner à equipe, você pode vir aqui adicionar uma guia. Você vem aqui, ó, Tasks by Planner. O Planner ele é bem simples, tá? Eu não vou conseguir aprofundar muito aqui por conta do tempo. Mas você vai criar uma guia, né, dentro de um canal específico aqui, por exemplo. E você vai criar um Planner novo. Ou você pode ir lá no Office e criar lá direto no aplicativo do Planner, tá? Então, vou colocar aqui, ó, criar um novo plano. Vou criar aqui, sei lá, pessoas. E vou dar um salvar. Beleza, ó. O Planner foi criado. E ele vai abrir aqui dentro da minha equipe, tá? O Planner, ele funciona como? Ele funciona por buckets, que são etapas do projeto, e cartões do projeto. Então, eu posso adicionar um novo bucket aqui. Então, por exemplo, a gente vai ter, sei lá, começo do projeto, que vai fazer uma pesquisa com os colaboradores. Depois vai ser o desenvolvimento. Depois vai ser o piloto do projeto. Então, eu tenho as colunas, que são os buckets, as etapas do projeto, e eu vou ter os cards dentro de cada coluna que eu adiciono tarefas. Então, para pesquisa, eu vou ter aqui entrevista com os colaboradores. Para quando que é a conclusão dessa entrevista, eu vou colocar aqui é para o dia 3, semana que vem, eu atribuo a quem? E aí eu escolho as pessoas da equipe que eu quero atribuir. Quem vai fazer entrevista é a Ana Lúcia, e a Helena, que são as pessoas da equipe de pessoas e cultura. E eu adiciono a tarefa aqui. Então, a Ana Lúcia e a Helena vão receber uma notificação de uma tarefa nova. Você pode entrar no card ainda e adicionar mais coisas. Você pode colocar prioridade, é importante, data de início, para começar hoje já, o progresso, já está em andamento, anotações, criar um checklist, adicionar um anexo de um documento ou um link de algum outro lugar. Então, é bem simples. É criar card dentro das colunas das etapas dos projetos e atribuir essa tarefa às pessoas. Tá?
Desculpa não poder aprofundar mais, mas por questão de tempo mesmo, você não fica bem cansativo para as pessoas, a gente já está 2 horas interagindo, tá? Mas o Planner, ele é bem simples de usar. Eu posso deixar o link do treinamento do Microsoft 365 para vocês também. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Deixa eu buscar o link aqui. Se vocês quiserem saber sobre tutoriais, como usar aplicativos, eu vou deixar o link aqui que leva para os aplicativos do Office 365 como um todo. Então, tem tutorial passo a passo de como utilizar. E realmente fica muito difícil a gente dar atenção de aplicativo em aplicativo. Eu vou deixar no chat aqui privado, então o Douglas, o Eduardo, compartilha com o pessoal aí, tá? Essa é a página de tutoriais, suporte e treinamento do Microsoft 365, beleza? Tinha mais uma última pergunta aqui, do Miguel. Temos estudantes residindo fora do Brasil, China, por exemplo. Alguma limitação da companhia telefônica local ou legislação do país para uso de chamada via Teams? Nossa, Miguel, aí é muito específico de como funciona lá no país, né? Eu não sei qual que são as restrições de VPN que eles colocam, quais são as restrições de chamadas. Não tenho como no Teams driblar uma legislação nacional, por exemplo. Né? O Teams, ele tem chamada telefônica, mas ele não é uma chamada telefônica, tá? Ele é uma chamada de vídeo. Creio que é permitido, né? Não tenho conhecimento da legislação lá, mas creio que uma chamada de vídeo é permitida sim, tá? Não sei, precisaria olhar como que é a legislação lá na China. Realmente eu não sei, beleza? É isso, gente. Vou parar por aqui que já deu meio-dia, já deu nosso horário aí, não vou entrar no almoço de ninguém. Queria agradecer, então, queria agradecer ao Eduardo, ao Douglas, que mediaram, ao convite, e a todo mundo que participou e trouxe suas dúvidas. Espero que tenha sido proveitoso para vocês, beleza? Professor, muito obrigado aí, tá, pela presença, pelo treinamento. Acho que foi um momento bem importante para a gente, essa partilha, né? E esse treinamento, ele está gravado, tá? Tiveram algumas perguntas ali no chat. Ele está gravado, vai ficar no canal do YouTube da UBEC. E eu disponibilizei agora aqui no chat o link do treinamento. Então, em nome da UBEC, a gente agradece aí a participação, tá? E concluímos aqui o nosso webinar aí, perto da, já nas 2 horas exatas aí, né? Eu agradeço aí a presença. Muito obrigado, viu? Valeu, pessoal. Até a próxima. Obrigado a todos. Vamos encerrar a transmissão.